Uma boa tarde a todos que nos acompanham pela página da FURG no Facebook. Estamos iniciando mais um FM Café. Sou Tami Faria Sandes, sou jornalista da SECOM. Também já vou dando boa tarde, né, para quem estiver acompanhando essa live, esse FM Café em formato de live na reprise pelo FURG FM, apertando o play do FURG.br, né, o player da emissora educativa FURG FM no FURG.br. E para quem também estiver apertando o play no YouTube, o canal da FURG no YouTube. Depois desta transmissão, e ainda para quem estiver acompanhando o podcast, né? A novidade aí do mês de setembro. Estamos também no formato de podcast na aba Comunicação Podcasts do FURG.br. Também no Spotify, né? E no Spotify, né? Já entrou, acabou entrando. Acho que não me lembro se a gente chegou a falar aqui, mas acabou entrando mais para o final do mês, né? Início de outubro. Para o Spotify também, outra novidade, então, para quem estiver nos acompanhando pelo Spotify. Uma boa tarde, José Bruno, nosso jornalista em formação, estagiário na produção do programa. Bem-vindo. Boa tarde, Tami. Sempre um prazer estar aqui. Já aproveito também, desejo boa tarde aos nossos convidados aí, nossa mesa de convidados, né? Hoje temos bastante. E também ao pessoal da técnica e todos que nos assistem pelo Facebook, posteriormente pelo Spotify, ou então pela reprise, as várias reprises, né, Tami? Exatamente, né? Ainda mais que é possível apertar o play a hora, no momento que quiser, né? Inclusive, falando de reprise, é bom a gente fazer esse chamamento aqui, ó. Quem estiver acompanhando pela rádio, dá uma comentada também no Facebook, né? Se já ouviu, o que que achou, o que tá achando, porque quando a gente voltar para o presencial, o objetivo é a gente voltar para a rádio, né? E quem sabe manter no Facebook, mas a gente também quer ter esse contato com vocês, né? Com os nossos antigos ouvintes, o pessoal que é mais de rádio mesmo, que curte ouvir o FM Café. Na técnica conosco, o trabalho do Everton Cosme e do Mairon Matos hoje. Para a reprise na FURG FM, o trabalho de programação é do Fábio Soares, o trabalho de sonoplastia é do Sherman Souza. E subindo essa live, né, para o canal da FURG no YouTube, o trabalho da Agatha Coutinho. Conosco hoje a gente vai falar, a gente já faz um tempinho que está fazendo rodadas com a FAURG, né, a nossa Fundação de Apoio à Universidade Federal do Rio Grande, e hoje a temática são os projetos da área da saúde. E para conversar com a gente, então, a gente está com o pessoal assim mais representativo dos projetos da área de saúde dentro da FAURG, nessas parcerias que a FAURG sempre desenvolve. E a gente está, então, com o pessoal do HU e com o pessoal do Sempre. E a gente começa já dando nosso boa tarde ao nosso diretor, né, da FAURG, professor Ednei Primo. Boa tarde, bem-vindo. Boa tarde, obrigado pela oportunidade. Também conosco pela FAURG, a supervisora de convênios, Vanessa Silveira. Boa tarde, bem-vinda. Obrigada e obrigado pela oportunidade, né? E boa tarde a todos. E conosco, então, pelo Sempre, que é o Centro Regional de Estudos, Prevenção e Recuperação de Dependentes Químicos da FURG, né, que funciona não no Campos Carreiros, né, mas historicamente sempre funcionou na nossa unidade de saúde, dentro ali do HU, vinculado fisicamente falando, né, dentro do HU, a professora Ana Baixo, que coordena, então, o centro. Boa tarde, bem-vinda. Boa tarde, muito obrigada pelo convite e boa tarde a todos. E pelo nosso HU, né, nosso Hospital Universitário, professor Fábio Lopes, ele está na superintendência do HU, em função das férias da professora Sandra, e ele que é da direção, né, de atenção e saúde do HU, sempre passou por aqui, ainda mais no 2020, que foi o primeiro ano da pandemia, né, esteve muito presente aqui no FM Café. Boa tarde, professor Fábio, bem-vindo. Boa tarde, Tami. É um prazer estar novamente aqui no programa. E a todos, né? Boa tarde a todos e aos ouvintes. A gente tem algumas informações da FURG, que algumas até a gente já falou um pouquinho aqui, mas tem mais detalhes para a gente trazer, né? A gente havia falado no último FM Café que o nosso reitor estaria na própria terça-feira mesmo em Santo Antônio da Patrulha, participando da inauguração do Pavilhão 1 lá da Unidade Bom Princípio, também assinando convênios. Foi uma grande comitiva, né, da FURG que participou desta ação por lá. E a gente tem mais detalhes agora, né, no FURG.br. E que envolvem, além da inauguração, né, que envolveu essa visita da comitiva lá, envolvem
parcerias, né? Dois termos foram assinados, o primeiro voltado para a área de turismo, um convênio que liga a Secretaria de Cultura, Turismo e Esportes ao campus da FURCSAP para a elaboração do plano de turismo municipal de lá. E o segundo termo, segundo documento que foi assinado, foi um termo de uso que autoriza o funcionamento do Ocentec, né, junto ao prédio da Secretaria do Planejamento e Desenvolvimento Econômico de Santo Antônio da Patrulha. A gente já tinha falado também antes, né, dessa questão do Ocentec da FURG também ter um braço lá em Santo Antônio da Patrulha. Inclusive, falamos com o pessoal da ProIT no último FM Café também, eles estavam aqui, então a gente refaz esse registro aqui já melhor dos detalhes, né, de como foi essa visitação. Além disso, também foi lançado um livro de memórias do campus, né, sobre os 10 anos do campus de Santo Antônio da Patrulha. Foi uma obra redigida pelo diretor do campus, professor Antônio Valente, compilando imagens, dados e narrativas que remontam à história da instalação do campus, desde 2009 até 2019. Né? Fica também aí os parabéns pelos 10 anos, né? Enfim, que já, a gente já, também já citou isso em outros FMs Cafés, mas a gente sempre reforça, né, que são datas comemorativas, enfim. Não é pouco tempo, né? E a gente sabe do quanto é uma história muito importante, né, de envolvimento, de luta das comunidades, das cidades, né, que estão envolvidas nos nossos campos fora da sede ou campos regionais, como o pessoal tem gostado muito de falar agora. A gente também tem uma novidade com relação à ciência e tecnologia na FURG, porque a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia já foi comemorada no início de outubro e acaba que em vários municípios essas programações vão se estendendo, né, nas universidades também, e na FURG vai ser no dia 26, iniciando a primeira Semana de Ciência, Tecnologia, Inovação e Tecnociência Solidária. E segue, então, até o dia 29 de outubro. É um evento virtual. Tem as pró-reitorias de Extensão e Cultura, de Pesquisa e Pós-Graduação e de Inovação e Tecnologia da Informação envolvidas nesta programação, que vai iniciar, então, no dia 26, a partir das 7 da noite, no canal da FURG no YouTube. Já tem informações no furg.br para quem quiser se inteirar dessa programação toda, né, e também depois prestigiar. Bruno, a gente também tem outras informações da FURG, né? Sim, a Pró-Reitoria, Tami, de Assuntos Estudantis, a PRAE, ela informou que foi prorrogado o prazo para a submissão de projetos para a acolhida cidadã referente ao segundo semestre letivo de 2021. Agora vai até amanhã, dia 22 de outubro, e as inscrições podem ser feitas no link sinsc.furg/detalheseventos/1354. Podem submeter as propostas às entidades sociais e acadêmicas, os centros acadêmicos, os diretórios, os coletivos, os grupos PET, associações atléticas e outras entidades, além de também de estudantes matriculados em cursos de graduação na FURG, desde que estejam em conjunto com a unidade acadêmica ou com a coordenação do curso. Também, outra informação que está no FURG-BR é que o curso de biblioteconomia recebeu, no dia 4 de outubro, a doação do acervo da professora aposentada Henriqueta Graciela Dorfman de Quartas. Ela, que atuou como docente na área de representação descritiva e exerceu a função de coordenadora do curso por mais de um mandato, ela se aposentou em 2007 e, infelizmente, faleceu no dia 15 de outubro de 2019. E esse acervo ele é composto de livros técnicos da área de biblioteconomia e obras de literatura e vai ser incorporado na biblioteca do laboratório do curso de biblioteconomia, que está localizada no prédio do ISCH. E também visa fomentar, então, a prática do planejamento, organização, tratamento e disseminação da informação, subsidiando atividades técnicas e teórico-práticas desenvolvidas no curso de biblioteconomia. E outra informação, né, Tami, é que o ato executivo assinado pelo reitor Danilo Giroldo, que saiu agora recentemente, informou sobre a transferência do ponto facultativo referente ao Dia do Servidor Público, que estava previsto para o dia 28 de outubro, e agora vai ser no dia 1 de novembro esse ponto facultativo. Fica aí as informações. Gente, a gente tem que lembrar que a gente está em outubro, né? A gente não pode esquecer disso. E tem uma parceria bem importante entre a Santa Casa do Rio Grande com o Partage Shopping, voltado para arrecadação de produtos e mensagens de apoio direcionados aos pacientes em tratamento oncológico na instituição.
Essa ação iniciou no dia 20 e vai ocorrer, está ocorrendo na Sala do Bem, que é o local de arrecadação dessas doações. A comunidade pode aproveitar o espaço, né, para doar produtos como gel de camomila, que é utilizado em pacientes de radioterapia, também lenços, toucas, leite e alimentos não perecíveis, que serão destinados aos pacientes em situação de vulnerabilidade. Também podem participar, deixando, escrevendo e deixando lá no local, cartas com mensagem de apoio que serão entregues aos pacientes do setor de oncologia. E a ideia dessa campanha aqui é agora no Outubro Rosa, né? Ela se estende até o final do mês, mas também é posteriormente essa, que essa parceria siga entre as instituições e seja emendada com a campanha do Novembro Azul, né? É interessante aí para o pessoal participar também. E, enfim, deixar, né, o seu carinho, a sua doação, uma mensagem, de repente, em formato de carta, né, que é tão importante, às vezes, esse acolhimento aos pacientes. Uma informação que a gente não falou, que é mais do início do mês, que é voltada para a cultura, ocorreu no Telecheia, gente. Está ocorrendo um projeto bem legal em vários municípios do Rio Grande do Sul, que é o Câmera Causa na Escola. E ele iniciou em Esteio, iniciou em Sapucaia do Sul e nos dias 4 e 6 de outubro esteve aqui na Escola Municipal Telecheia. E ele contempla 12 municípios do Rio Grande do Sul promovendo oficinas em escolas do estado, levando a alternativa do audiovisual para cerca de 300 adolescentes. E o resultado total, assim, do fechamento, né, desse projeto vai ser lá em dezembro. Dessas 12 escolas em 12 cidades do interior do Rio Grande do Sul. É um projeto que tem recursos do governo do estado do Rio Grande do Sul por meio do Procultura RS. E Rio Grande foi contemplado, então, no Telecheia. É legal a gente fazer esse registro aqui, né? Porque a gente sabe que está envolvendo adolescentes e o pessoal está na produção, então, né? A partir da oficina de vídeos, que depois vão ficar disponíveis para toda a comunidade a partir desse projeto Câmera Causa, lá no mês de dezembro. Então vai ter muita coisa de cultura aí pela voz dos adolescentes, né? De 300 adolescentes gaúchos. E tem tudo a ver com jornalismo, adolescentes, né? Aqui. Oi? E tem tudo a ver com jornalismo, né, Tami? Exatamente, né? A gente nem sabe exatamente as temáticas que cada um vai abordar, né? Dentro da, enfim, dos documentários ou das ações que eles forem desenvolver na área de audiovisual. Mas a gente fica muito feliz, né? Que tenha rio-grandinos, estudantes de Rio Grande contemplados nesta ação. E depois a gente quer também conferir o resultado. Gente, a gente tem que começar a falar, né, sobre... Senão, a gente, quando a gente já está na metade do programa só passando notícias, né? Mas sobre a mais uma rodada da FAURG, né, a nossa Fundação de Apoio à Universidade Federal do Rio Grande, e específico sobre os projetos da área da saúde. Isso por quê? Porque a gente sabe que a comunidade usufrui muito e muito, né, desses projetos, muito dessas ações, mas nem sempre consegue estabelecer essa relação, que às vezes está mais assim num campo mais burocrático, né, entre as instituições e que envolve a FAURG. Então, a gente inicia conversando com o diretor da FAURG, professor Ednei Primel, para fazer uma contextualização desses projetos de saúde, né, e enfim... explicar para a comunidade, né, como que a FAURG se interliga também em parcerias com o SEMPRE e com o HU. Bom, então, novamente, né, boa tarde a todos os ouvintes, ao nosso time FAURG, que está trabalhando aí intensamente na sede. A FAURG, ela, como fundação de apoio à Universidade do Rio Grande e agora também, né, autorizada a apoiar outras instituições de ensino superior, vem através da SECOM buscando dar maior visibilidade aos projetos que são desenvolvidos com o apoio da Fundação. Então, nós, nessa série de programas do FM Café e na área da saúde, nós achamos importante colocar, primeiro, o projeto do SEMPRE, das redes de apoio social, que iniciou lá em 2005, né, Ana? E vem ao longo do tempo... né, se renovando e renovando parceiros e com seus objetivos específicos e abrangentes que a professora Ana vai ampliar, tanto quanto com a parceria recente com o Hospital Universitário, que iniciou, né, no ano de 2020, com projetos bastante focados inicialmente para o atendimento, né, da pandemia. Projetos bastante importantes, parceria relevante e fundamental para que nós pudéssemos aí, né, se somar
ao HU, né, para atender as demandas que se apresentavam no momento. E é muito importante nós falarmos da área da saúde e da relação com a Fundação de Apoio, porque nós temos, no nosso entendimento, infinitas possibilidades, né, de cooperação e de projetos estratégicos que podem ser desenvolvidos, né, tanto no âmbito do hospital universitário, em parceria com o hospital universitário, com todas as suas equipes e colaboradores, né, que tragam ainda mais, né, benefícios do que já traz, né, aqueles que são desenvolvidos pela sociedade. Eu, na oportunidade que estive à frente da Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação, junto com a Ana Baix, que foi minha diretora de pesquisa, né, eu, particularmente, pude ter conhecimento bastante de perto, né, de tudo que é desenvolvido, do que é feito dentro do nosso hospital universitário. Nosso hospital universitário, além de todo o papel social que ele cumpre, né, de atendimento à sociedade, ele é um grande centro também de inovação, de pesquisa, de ensino, né, e de extensão. Então, acho que é muito importante a FAURG estar, ter a oportunidade, né, Fábio, de estar junto com o hospital em alguns projetos e também vislumbrar, né, ações futuras que nós já estamos conversando e tentando viabilizar. Então, o meu papel hoje aqui é só fazer essa fala breve, inicial, dizer da satisfação de podermos atuar, né, como Fundação de Apoio, tanto nos projetos, em todos os projetos que eu sempre desenvolveu ao longo do tempo e que desenvolve, e também nos projetos em parceria com o Hospital Universitário e com todas as suas equipes. Era isso, por enquanto. Satisfação é toda nossa em poder contar com sua presença aqui também conosco, né, em mais uma rodada da FAURG. Vanessa Silveira, ela que está aí na supervisão, né, e em outra ocasião também, numa rodada da FAURG, já participou com a gente, falando sobre as responsabilidades dela nos convênios, enfim, e nos projetos. Vanessa, dá uma noção, assim, para a gente, nessa contextualização inicial, né, da quantidade, enfim, de projetos que envolvem a área da saúde e que são, a FAURG está em parceria, né, com eles. Bom, boa tarde novamente, né? Nós tivemos em torno de 20 projetos entre o HU e o SEMPRE. Atualmente nós temos 6 projetos ativos, né? Com parceria com a prefeitura, e os projetos do SEMPRE também tiveram a parceria da Secretaria Nacional de Política sobre Drogas, a SENAD, né? E alguns projetos também com financiamento do MEC, né, através do edital do Proeste, né, e do HU também, além da Prefeitura, nós temos projetos também com o Ministério Público. Então, e o projeto que foi referente ao enfrentamento à Covid, que ele ainda está, né, ativo, foi referente às doações que foram arrecadadas. Então, nós tivemos bastante participação da comunidade nesse projeto, né, e algumas empresas também locais que fizeram doações significativas e que fizeram esse projeto ser possível. E agora a gente vai falar, então, para os representantes, né, de cada um dos envolvidos aqui que estão conosco, que é o HU e o SEMPRE. Acho que a gente inicia pela professora Ana Baix, do SEMPRE, assim, só por... para dar uma noção, assim, do histórico mesmo, né, de quando é que começou essa aproximação entre o SEMPRE e a FAURG, para poder viabilizar muitas das ações do SEMPRE através dessas parcerias, né, desses convênios. Bom, boa tarde novamente. Na verdade, o SEMPRE, ele a relação do SEMPRE com a FAURG, ela é antiga, e eu não tenho a memória completa do SEMPRE, porque uma parte do trabalho desenvolvido, eu estive fora de Rio Grande, da universidade, mas ele se estabelece a partir dos financiamentos Proeste do MEC, né, que foram financiamentos que o SEMPRE participou como projeto ou como programa, e que o recebimento desse dinheiro, desse financiamento, veio via FAURG. Também, como bem lembrou a Vanessa, o que eu chamaria de Santa Vanessa, porque ela... consegue minimizar todas as nossas angústias e temores de um gerenciamento de projetos e do gerenciamento administrativo e financeiro. Ela
ela tem bastante paciência, é muito disponível para atender todas as nossas demandas, que muitas vezes são muito assim, simples para ela e que para nós se reveste de uma complexidade pela falta de entendimento. E com o financiamento dado pela SEAD, que foi justamente quando sempre venceu um edital e se tornou num centro de referência para formação de recursos humanos nessa área da dependência química e se constituiu um dos 46 centros de referência do Brasil. Né? Esse centro de referência ele permanece ativo, embora ele não tenha mais obtido financiamento do Ministério da Cidadania, que era o Ministério de Origem do Dinheiro. Nós temos uma mudança bastante dramática nas políticas sobre drogas com o atual governo, e talvez isso esteja um pouco dificultando a manutenção desses financiamentos. Eu assumi a coordenação do SEMPRE logo após a minha saída da pró-reitoria, em 2016, e assumi um resto de financiamento do Proeste de 2014, que só foi pago em 2016 e que ainda está vigente no sentido de que o saldo remanescente saiu da FAURG agora, nesse período da pandemia, e voltou para a universidade. Então, alguns projetos, como é o caso do SEMPRE, ainda tem um resto de dinheiro, um saldo positivo, mas que, por questões administrativas, saiu da FAURG e voltou e foi para a universidade. Né? Durante esse tempo, foi em torno de 240, 250 mil reais, desde 2016 até agora. Esse dinheiro possibilitou a realização em torno de 14 projetos que foram feitos, todos eles voltados para a comunidade. Capacitação de jovens, adolescentes, de ir atrás daqueles nossos pacientes que tinham abandonado os tratamentos, a formação de recursos humanos dentro da rede de atenção em saúde, ligado às questões da droga, um projeto chamado de Bem com a Vida, que trabalha com adolescentes em situação de vulnerabilidade, então que faz uma formação ampla, não só na questão das drogas, mas na questão de qualidade de vida e higiene de vida. Os grupos terapêuticos que foram também fomentados com esse dinheiro. Há a participação de muitos bolsistas da universidade que participaram desses diferentes projetos. Então, esse projeto todo gerenciado pela FAURG, ele possibilitou todas essas atividades, e estou citando algumas das que eu considero mais mediáticas com relação à comunidade. E um outro projeto que foi o Centro Regional de Referência, né, que possibilitou a formação de pessoas ligadas à área da saúde, mas não apenas à área da saúde, a Justiça, a Polícia Federal, a Polícia Civil, Brigada Militar, professores, agentes comunitários de saúde, que possibilitou essa formação na área dessa terceira coordenadoria, foram muitos municípios, onde houve essa formação de pessoal para trabalhar com as questões da dependência química e dos dependentes e suas famílias. Eu ainda acrescentaria três projetos importantes dentro da área da saúde, um ligado ao SEMPRE, que foi a comemoração dos 30 anos, que foi em 2019, foi um seminário que trouxe alguns especialistas e oportunizou que a própria comunidade de Rio Grande fosse até o seminário e participasse, foram muitas mesas redondas que trataram exclusivamente do problema dependência química na cidade do Rio Grande, com diferentes enfoques. O primeiro simpósio gaúcho de saúde ambiental, que também teve uma parte ligada ao SEMPRE e à toxicologia ambiental, ligada especificamente às questões das drogas. E um grande programa que não foi realizado em Rio Grande, mas foi realizado no município de Candiota, no entorno do município de Candiota, que foi o programa de acompanhamento da situação de saúde dessas populações residentes na área de influência direta e indireta da usina Presidente Médici, a usina termoelétrica, né, de Candiota, que foi um projeto bem grande, com um valor considerável, ele foi de 2012, que foi 1.200.000, que foi todo gerenciado pela FAURG. Né? Um projeto importante, porque permitiu
importação de equipamentos analíticos para o Instituto de Oceanografia, o Instituto de Ciências Biológicas, a formação de muitos recursos humanos, de bolsistas, alunos de pós-graduação que participaram, que desenvolveram suas dissertações de mestrado e doutorado dentro desse trabalho. E além do aspecto ambiental do projeto, puramente analítico, nós desenvolvemos seis subprojetos diretamente ligados à área da saúde, como desfechos gestacionais desfavoráveis, saúde respiratória dos maiores de 60 anos, dos menores de 5 anos, capacidade intelectual de escolares, enfim, foi uma série de subprojetos bem ligados à área da saúde. O próprio projeto entrou dentro do escopo do Hospital Universitário, como seus projetos desenvolvidos, projetos de pesquisa desenvolvidos na área da saúde, ligados ao Hospital Universitário, que é uma parte analítica, foi feita dentro do laboratório do Hospital Universitário. Então, o Instituto de Ciências Biológicas e o SEMPRE, eles têm conseguido bons financiamentos e têm trazido esses financiamentos para dentro da instituição e têm aproveitado a expertise, né, e a qualidade da FAURG na ajuda do gerenciamento dos projetos. Não sei se me estendi demais, não quero tomar o tempo do Fábio, ele tem bastante coisa para contar também. Professora, é importante assim que a gente, a senhora foi falando, a gente foi pensando assim, poxa, tanta coisa, né, que às vezes a gente não sabe que não passa, né, nem pela gente que trabalha com comunicação e ainda mais para a maioria da comunidade ter essa noção até mesmo do amplo aspecto mesmo de atuação do próprio SEMPRE mesmo, né? E que não fica só restrito a Rio Grande ou à região de Rio Grande, mas também a outros municípios. Vamos ao professor Fábio falando com a gente, então, sobre esse aspecto mais voltado ao HU, né? Quando é que começou essa aproximação do HU com a FAURG, enfim, e os projetos que envolvem o HU? Eu complementaria pelo HU, assim, o SEMPRE, ele está aqui dentro do HU, embora seja ligado ao Instituto de Ciências Biológicas, né? E para reforçar tudo isso que foi dito, o SEMPRE tem um papel assistencial na área de saúde mental do município, muito importante, muitíssimo importante. Eu acho, talvez, que ele funcione como um CAPS avançado, daria até para se chamar assim, né? Porque ele tem um papel bem, bem destacado, e a fala da professora Ana mostrou isso, né? A relação do HU com a FAURG, ela começou muito o ano passado, né? Mas ela vem em decorrência de uma outra situação, que foi o fechamento, o encerramento das atividades também, né? Das atividades da FAERG, que era a Fundação de Apoio ao Hospital Universitário, e que por questões legais, de muitos anos atrás, em apontamentos que eram feitos, ela precisou, né? Isso, inclusive, acabou redundando com a adesão da universidade à IBSER, e todas essas questões legais. Essa relação hoje, ela cada vez aumenta mais, ela foi muito importante, como foi citada aí o ano passado, pelas questões envolvendo a COVID. Porque, fazendo um parênteses, assim, o sistema de compra do hospital, como uma unidade gestora independente ligada à IBSER, ele é centralizado aqui, né? Mas ele é altamente burocrático, a legislação, e ela fecha muito, ela amarra muito, vamos dizer assim, a gestão no ponto de vista em que a gente lida muitas vezes com situações urgentes e muitas vezes emergentes, né? E que a legislação não permite, por mais previsibilidade que se tenha, por mais planejamento orçamentário e gestão de unidades assistenciais, às vezes ocorrem situações em que o ritmo de compra e o engessamento legal e burocrático, ele faz com que o hospital precise ter, não possa prescindir de uma forma de relacionamento com compras ou com outras acesso a recursos que não seja por uma fundação. E a FAURG, ela veio ocupar esse espaço muito necessário para o hospital. Eu diria que, assim, citando ou elencando, a gente teria 4 ou 5 pontos de relação ou de projeto. Um deles já é um termo antigo que o HU tem com a Secretaria Municipal de Saúde, né? Que é um projeto de que
o município destina com foco no ensino um recurso mensal ao SPA, né, que já que o município ele não detém um pronto-socorro municipal, nem portas de entrada específicas em ambientes hospitalares, tanto com o pronto-socorro quanto com a universidade, com o hospital universitário, o SPA é um ponto, né? Então, há um projeto de ensino em que muitas ações realizadas pelo hospital, como hoje em dia, né, desde do Covid e atualmente com o SPA, quando era porta aberta e hoje, como ele funciona, uma porta referenciada às UPAs, né? Antes das UPAs era o acesso direto, depois veio a pandemia que precisou regrar esses acessos às portas de entradas e hoje ele funciona como uma porta referenciada. O Covid foi um ponto de relação muito grande, né? Muitas das compras, das doações, da comunidade, pessoas físicas, pessoas jurídicas, né? Recursos de pequenos, de doadores individuais, até recursos de grandes empresas da cidade, como a Yara, né, que doou mais de R$750 mil, tudo isso foi canalizado, foi possível operacionalizar isso, desde a constituição e possibilidade de formação do LAD, né, o nosso laboratório que passou a fazer diagnóstico aqui no HU, muito do que foi adquirido, reformado, construído, né, veio através dos recursos que foi via FAURG. A própria operacionalização da nossa enfermaria COVID, né, os equipamentos comprados, os respiradores, os monitores, né, insumos, medicamentos, tudo isso de uma forma muito mais rápida e ágil, que é um diferencial que a Fundação pode oferecer, isso foi construído muito durante o ano passado e isso continua hoje em dia, né? Nós temos muitas, infelizmente, situações emergenciais aí e que isso ocorre. Um outro exemplo disso, o HU como prestador de serviço exclusivamente ao SUS, muitas vezes ele recebe demandas judiciais que são ou do município ou do estado para operar pacientes, né, em cirurgias especiais e com materiais especiais que o SUS não oferece, mas o paciente adquire o direito na justiça, por exemplo, de um tipo de prótese de quadril, de coluna e etc. E esse recurso judicial, ele também entra via fundação, é comprado todo tecnicamente esse descritivo, né? A gente sabe que os descritivos de compra são muito detalhados, é um recurso judicial que vem e entra na conta da FAURG para que o HU possa atender essa demanda judicial, isso é um outro aspecto. E como foi citado pela Vanessa, o Ministério Público Federal, a gente conseguiu numa parceria já de 2019 para cá, ele aportou 2 milhões, ou um pouquinho mais de 2 milhões de reais também, isso, num convênio feito com o Ministério Público, e se utilizou também da FAURG para efetivar o nosso upgrade na ressonância nuclear magnética do hospital. Nós temos mais de 3 milhões e meio de investimento nos últimos 2 anos no nosso serviço de imagem, desde equipamentos de endoscopia digestiva alta e baixa, novos, uma mamógrafo digital, 2 raios-x móveis, o raio-x digital, a tomografia e um upgrade da ressonância magnética, que eu acho que já comentei em outros programas. Nós temos a ressonância magnética mais moderna e diferenciada, vamos dizer assim, do interior do estado, né? Eu já ofereci ao município, a gente sabe que o município tem uma lista, uma demanda grande de por exames, e a gente tem uma capacidade de oferecer ressonância magnética em um volume muito alto, né, para tentar zerar essa fila de espera que a gente sabe que está aí no município muito grande. Então, tudo que foi investido nesse setor de imagem do HU, com recursos próprios do MEC e esse do Ministério Público, vai redundar ali na frente em assistência à população nessa área de exames que é muito demandada. E, por fim, eu vejo que é uma área que o HU tem que, na própria rede EBSER, e nós aqui especificamente no HU, nós temos um setor que é a GEP, a gestão de ensino, a gerência de ensino e pesquisa, e nós temos 2 áreas ali que precisamos desenvolver muito, é um foco nosso ali, e da professora Marilice, e também dentro da própria sede, da empresa, da EBSER, que é a pesquisa clínica, né? E não se faz pesquisa clínica, seja com recurso público ou privado,
mas que isso vai necessitar também desse aporte, dessa parceria com a Fundação, e uma área que é a inovação tecnológica na área da saúde, e isso a gente já tem visto aí na universidade, que já vem crescendo há muito tempo, mas o hospital é um campo de ensino, de inovação, de aprendizagem. Nós fizemos um hackathon há 2 anos atrás, a gente viu isso, né? Tem startups, tem esse pessoal, essa gurizada toda que entende muito disso. Nós podemos aplicar isso muito nas nossas unidades, nosso serviço, nosso processo, nosso fluxo, e essa área de inovação tecnológica tem muito a crescer no hospital universitário, também como um campo de ensino, que vai redundar não só em benefício para a academia, para todas as unidades que possam se integrar aqui. O HU não é um campo de ensino só da saúde, da enfermagem, ela é da economia, da administração, da engenharia, de todos os campos, né, do saber, e precisa ser mais utilizado nesse sentido, a gente está aberto para isso. E, obviamente, a Fundação, nesse campo de financiamento, né, de editais, nessa área de pesquisa clínica e inovação tecnológica, é um futuro de trabalho, de crescimento, que é bem, bem importante, acho que é bastante promissor para a área da saúde. É muito legal contar assim, com essa parte do depoimento de vocês, até porque vocês vão falando e vai passando temáticas que já passaram por aqui, e às vezes bem pertinho da gente, né? O Hackathon foi super recente a gente falar, né, sobre ele com o pessoal da Inovatio, né, a partir de um evento que eles estavam divulgando e que, inclusive, iniciou essa semana. Então, e eles lembraram bem disso, estava aqui a Ingrid aqui falando, que integrou a equipe, enfim, e falou muito desses projetos que foram para a área da saúde e que, ao serem implementados, né, vão auxiliar muito vocês da área da saúde. E com certeza quem está nos acompanhando também consegue fazer essas conexões, né, entre as falas de um convidado aqui e outros FM Cafés que já passaram por nós. Eu vou fazer uma pergunta agora, que eu sei que talvez eu vou botar vocês assim numa situação um pouquinho complicada, porque a gente não super combina, né, o que vai ser perguntado aqui ou não. Mas eu acho super importante a gente dar uma noção de quantitativo mesmo de comunidade, né, o impacto que esses projetos que já foram falados aqui, talvez vocês não consigam dizer de todos ou lembrar de todos, mas dá uma noção geral, ao menos de algum ou de outro, de quantas pessoas esses projetos atingem, né? Eu sei que o HU, com certeza, só na ressonância magnética atinge, gente, a região praticamente inteira, né? Em público-alvo na área da saúde da população que necessita desse serviço. Mas no SEMPRE, ou mesmo alguma outra ação que dê para especificar, assim, em números mesmo, para o pessoal ter essa noção. Dizem que o jornalista gosta desses números, assim, eu não sou muito, assim, de super amar matemática e números, mas sempre gosto de fazer essa piada, né, que a gente gosta de chamar para números. Então, no SEMPRE, professora Ana, assim, de repente um quantitativo que se lembre de algum dos projetos que tem envolvido a comunidade, ou mesmo dos que estão sendo atendidos agora, né, dos usuários e dependentes químicos, seus familiares estão sendo atendidos nesse momento dentro do SEMPRE. Nós, durante, no mês de março do ano passado, de 2020, depois que a Organização Mundial da Saúde decretou a pandemia e que o Comitê de Contingenciamento da FURG também, enfim, decretou medidas sanitárias importantes, nós paramos completamente os atendimentos presenciais e nos dedicamos aos atendimentos online. Conseguimos manter os atendimentos individuais, de psicólogos, psiquiatras, enfermeiros, terapeutas, familiares, e obviamente que apenas aqueles pacientes que não se sentiram à vontade para fazer o atendimento online, nem todas as pessoas ficaram, tiveram condições materiais para encarar o atendimento online, em termos de computador, telefone celular, etc. E também conseguimos manter os grupos terapêuticos, o atendimento online dos grupos terapêuticos. Então, obviamente, que a gente teve uma diminuição em termos desse quantitativo com relação ao ano de 2018, 19, 20 e 21. Eu tinha um material para mostrar, um quantitativo para mostrar, agora eu não estou achando, poderia já ter pensado. Mas a gente atinge no ano em torno de 3 mil e poucos atendimentos
pessoas que são beneficiadas, entre pacientes e famílias e familiares, né? Esse quantitativo, ele varia um pouco, mas é em torno dessas pessoas que são atendidas e que entram no sistema de financiamento do próprio hospital universitário, pelas guias de atendimento, não saberia dizer exatamente o nome do formulário. E hoje nós temos dois grupos terapêuticos que estão se reunindo duas vezes por semana, com diferentes terapeutas, e um quantitativo em torno de 80 a 100 pacientes por semana que tem as atividades as atividades individuais, né, com os terapeutas. Nós já estamos nos programando conforme a própria programação da universidade e também as diretrizes do hospital, nos encaminhando para a volta dos atendimentos presenciais. Tanto é que já estamos, já solicitamos salas de atendimento para os grupos, né? Porque talvez seja importante chamar a atenção que esse lugar, esse espaço físico, onde esse laboratório tão importante de identificação do COVID foi implementado, ele fazia parte de uma área física do SEMPRE, e que por questões técnicas, ele foi cedido para essas atividades e esse financiamento importantíssimo que veio do Ministério da Saúde, da Secretaria Estadual da Vigilância em Saúde. Então, nós agora estamos... E como era a época de pandemia, o espaço, ele teoricamente não fez falta nessa ocasião, né? Mas agora nós já providenciamos junto ao Hospital Universitário e à área acadêmica salas para a volta dos atendimentos presenciais e dos grupos, principalmente dos grupos, e já vamos iniciar uma discussão com a direção do hospital para os atendimentos ambulatoriais ou nos consultórios. Então, nós nunca paramos de atender as pessoas e as famílias. E nós temos, durante a pandemia, e agora num crescente de procura de gente que quer acolhimento. Antigos pacientes que ficaram durante a pandemia sem acesso ao SEMPRE, não por uma dificuldade nossa, mas por uma dificuldade dos próprios pacientes. Então, vocês vejam que vocês estão entrando dentro da minha casa, vocês estão vendo aqui a minha sacada, como eu estou vestida. Então, num atendimento em grupo, online, eu me exponho para vocês, os outros cinco, meus colegas Mas os pacientes do SEMPRE, eles não têm a mesma disponibilidade, a mesma impressão que nós. Muitos ficam constrangidos de se mostrarem, de aparecerem. Então, isso tudo cria dificuldades para a gente conseguir essa participação e esse atendimento. Então, algumas dessas pessoas ficaram à margem, né, desse atendimento. Muitos nós fizemos presencialmente, mesmo durante a pandemia, ou nas unidades básicas, ou no próprio SEMPRE, ou na própria residência do paciente, em casos mais sérios, que realmente necessitavam de uma intervenção nossa, né? Mas agora isso tudo está sendo revisto para que a gente volte aos atendimentos presenciais. Então, a recuperação desse espaço físico é um aspecto super importante para a gente poder dar essa vazão. E eu fiquei muito contente quando o Fábio, eu vou fazer uma confissão para vocês, o Fábio é meu bolsista de iniciação científica mimoso. Ele trabalhou comigo durante a graduação dele durante muito tempo, ele até recebeu o prêmio pela atividade de iniciação científica. Então, vejam só que maravilha para uma professora que trabalhou 40 anos na universidade participar de uma mesa e ter um ex-bolsista diretor do hospital universitário, dentro da direção do hospital universitário. Isso é para poucos, né? Então, eu fico muito contente. E quando ele diz que o SEMPRE é um CAPS avançado, é o nosso sonho, nós do SEMPRE, porque ele funciona como um dispositivo da rede. Ele é um centro de atendimento psicossocial. Então, ele faz parte da rede de cuidados da saúde mental, mas ele ainda não tem oficialmente esse espaço. Ele, dentro do hospital universitário, ele já está na contratualização da IBSER, então ele vem ganhando um protagonismo que foi um pouco atropelado pela pandemia, mas ele continua lá com as suas metas qualitativas e quantitativas para serem
cumpridas. Então, essa parceria com o Hospital Universitário, que veio desde o início, fazem 30 anos que nós estamos dentro do Hospital Universitário, na antiga Ala Azul, essa parceria ela não se desfaz mais. Isso aí é um casamento que não tem como, não tem nenhum processo de separação. Eles já estão para sempre incorporados. Claro que sem falar no aspecto social relevante desse trabalho, né? Porque nós temos muitos problemas com relação à dependência química, muitos pacientes sofrendo e muitas famílias também em sofrimento. Então, esse trabalho e esse suporte todo do Hospital Universitário, ele é fundamental. Obviamente que o ICB é a nossa casa, né? Quem nos dá também o suporte administrativo, ele é importante. Então, isso é bastante relevante. Professor Fábio, de repente algum quantitativo que dê para destacar, assim, para o pessoal ter um pouquinho de noção, né, do quanto da comunidade é impactada por esses projetos. Certo. Eu ia falar no início, quando eu vi a Ana, eu ia falar isso que ela disse, né? Porque a minha primeira participação no FM Café foi com ela, na ocasião desse prêmio aí que nós ganhamos no Salão de Iniciação Científica, e faz exatamente 23 anos atrás, era o RU Café e era o Otto Bender. Mas, pô, eu fui com ela lá no Otto e foi a minha primeira vez no FM Café, faz muito tempo. Né? Embora a professora Ana não pareça ter todo esse tempo, ela é muito antiga, mas continua sempre jovem. Né? É verdade. Mas, ele é muito generoso. Né? Sobre os números, assim, todos os números aqui em relação ao HU, eles são grandes, né? Porém, nós somos muito cobrados com toda a justificativa para que eles sejam maiores, né? O HU, ele é o principal prestador de serviço pelo SUS em muitas especialidades. Em algumas delas, ele é o único para a região sul, né? E, obviamente, nós temos uma capacidade operacional que não atende à demanda desses municípios, né? E o nosso desafio, ele é melhorar a nossa eficiência, prestar o mesmo serviço público um pouco e de forma mais melhor e mais eficiente, mas nós também temos um compromisso de aumentar números, né? De aumentar as ofertas. Então, por exemplo, assim, nós tínhamos por algum tempo, por esse problema na ressonância magnética, ela estava desativada, ela não produzia exames, né? Esse recurso que entrou vai permitir que antes, quando ela funcionava, nós tínhamos uma média de oferta de 100 exames por mês ao município, nós vamos poder oferecer 200, nós vamos voltar a oferecer exames e vamos dobrar aquele número que nós tínhamos antes. A própria mamografia digital, né, ela permite a gente quadruplicar o número de exames que antes era feito com o aparelho antigo. Isso tudo é oferecido ao município, né? Consultas, né, todos os atendimentos que aqui são feitos, né, esses projetos que atendem, como sempre, áreas ambulatoriais, nós realizamos aqui, em média, cerca de 80 a 90 mil consultas dentro do HU, né? Bom, qual é a demanda do município? Dos municípios é 100, 150, 200? Bom, isso é uma demanda do sistema e a gente acaba no HU sendo cobrado por isso, por ser um prestador, né, muito importante nessa região. Os números são esses, por exemplo, né? Mas, se a gente for olhar agora para o ano passado, né, todo o atendimento de COVID, eu diria que o investimento redundou em coisas que não são medidas em números, né? Salvar uma, duas, 50, 20, né? Nós internamos nesse período, tivemos mais de 600 internações de pacientes COVID, né? 70, 80% delas de pacientes graves, né? Infelizmente, alguns desses faleceram, mas
muitos pacientes se utilizaram dessa estrutura que a gente conseguiu rapidamente montar aqui no hospital, né? É difícil medir em número o que o LAD impactou no diagnóstico rápido e precoce, o que a assistência que nós fizemos aqui no SPA, nas enfermarias, né? Uma estrutura que, apesar de um hospital público, com todo esforço que se fez, se ofereceu a qualidade máxima possível, e a gente teve internado aqui pacientes de todas as origens e cidades, né? Desde Gramado, Cachoeirinha, né? Nós não atendemos apenas a cidade e a região, nós atendemos o estado, nós recebemos mais de 60 pacientes da Grande Porto Alegre, de outras regiões do estado, ou seja, o impacto disso, se a gente for tentar traduzir em números, é difícil, a importância que isso tem, mas nós temos números grandiosos, mas o efeito na área da saúde, muitas vezes o número é impactante, mas uma pessoa, né, uma cirurgia que dá certo, um atendimento, um paciente que sai da UTI, tudo isso tem a mesma importância e as ações que a gente pôde fazer, principalmente na pandemia, e através da FAURG, né, que se efetivou compras, aplicação de recursos, isso é difícil da gente medir, mas se consegue ter a ideia qual é o impacto final. Eu acho que é importante também para quem trabalha lá na universidade, na FAURG, veja que às vezes está lá fazendo um processo de compra de um remédio que nunca viu falar o nome, que não sabe nem para que é, e tem uma criança aqui na UTI pediátrica esperando aquele medicamento, né? Que a gente não pode pegar o dinheiro e ir ali na farmácia comprar, a gente não pode ir ali na Gegotuso comprar, a gente tem que obedecer um rito, né? E isso é, talvez tenha sido diferente também para a própria fundação, diferente de atender um laboratório de pesquisa e um da Oceano ou da Biologia, né? Atender um hospital, o médico, a família está aqui na nossa porta, doutor, não chegou e tal, o exame e tal, isso. Então, o nosso dia a dia é um pouquinho, provavelmente seja um pouquinho diferente do que estava acostumado a fundação antes, né? A gente já teve um pouquinho de noção, né, do panorama, e a gente tem pessoal participando. Vou chamar o José. Sim, Bruno, Tami, para passar os comentários. Nós temos na assistência o Luiz Maim Domingues, o Conrado Wesley, a Raquel do Couto, a Tainara de Oliveira, o Carlos Mosman, todos desejando aqui boa tarde. E também temos o comentário da Roberta Funchel. Ela diz aqui, boa tarde, professora Ana, e a sua admirável bagagem junto à universidade e ao HU. A equipe da FAURG também, sempre com muita presteza e apoio ao nosso HU. E o professor Fábio, representando o nosso HU, sempre com muita propriedade e excelência. Parabéns aos colegas do FM Café pela pauta. E acabou de chegar também o comentário do Fernando Sena, desejando boa tarde. E a gente aproveita, né, também, sempre para agradecer a todos que estão nos assistindo, todos que estão comentando, curtindo, compartilhando, e pedimos para que, se ainda não curtiu, não compartilhou, que faça, né? Porque sempre ajuda para chegar para mais pessoas o conteúdo que a gente passa aqui. É sempre importante essa participação, até para a gente conseguir acompanhar se está chegando direitinho a transmissão para todo mundo, né? A gente sabe que alguns deixam os comentários para o final. Uhum. Às vezes a gente não consegue nem falar aqui, mas também sempre a gente estende para os nossos convidados fazer essa... Se tiver alguma pergunta, né, Tami, que se sintam à vontade para fazer aí, que se ainda tiver tempo, a gente passa aqui. Se não, os nossos convidados respondem depois, né? E é sempre importante isso para a gente poder ter esse retorno de se a transmissão está chegando ok para todo mundo pelo Facebook. Estamos quase no final, a gente faltam menos de 4 minutos para a gente terminar, vamos para as considerações. Eu vou começar pela Vanessa, né? Acho que porque ela está na área de convênios, até para dar uma noçãozinha rapidinha, assim, a gente já passou aqui dentro do programa essa noção também, de que não é só o início, né? Não é só um projeto, né? Tem todo um processo, todo um caminho, e que segue sempre com a FAURG. A questão da compra, enfim, a finalização desses processos todos. Suas considerações, Vanessa. Rapidinho, um minutinho. Bom, vou agradecer novamente, então, a oportunidade. E fazer um chamado, né, para os pesquisadores e os extensionistas, não só da área da saúde, mas como um todo, que venham para a Fundação e que tragam seus projetos para que a gente possa trabalhar em conjunto.
E que esse chamamento sempre, né? Porque até é uma das motivações para essas rodadas da FAURG aqui, né? Que o pessoal acompanhe tudo que está sendo falado aqui e possa ir pensando também nas suas ações, nos seus projetos, que possam ser encaixados em alguma parceria com a Fundação. Professora Ana, suas considerações. Não, eu gostaria de agradecer a FAURG por ter... A FAURG é uma fundação importante, qualquer fundação de apoio à universidade, ela é super importante. O Fábio bem lembrou da FAERG, que cumpriu um papel importantíssimo no desenvolvimento das atividades do Hospital Universitário antes dele ser incorporado à empresa brasileira, a EBSER. E a FAURG, ela vem desenvolvendo ao longo desse tempo um trabalho importantíssimo que sem ela, sem essa expertise, muitas das ações acadêmicas não poderiam ser realizadas. E por questões práticas, a própria importação de equipamentos, a economia que se faz, a agilidade nos processos, isso tudo são aspectos importantes que para os pesquisadores fazem bastante diferença. Então, apoiar a fundação e usá-la justamente para o gerenciamento dos projetos é tarefa de todo mundo. Talvez o que a gente precise hoje é conseguir mais financiamentos, quer dizer, conseguir a aprovação de mais projetos para que eles venham a ser incorporados ou gerenciados pela fundação. E eu gostaria de fazer um depoimento pessoal do corpo de técnicos da FAURG. Hoje eu não posso falar do meu colega Ednei, porque eu tenho um apreço e um afeto por ele muito grande, trabalhamos muito tempo na pró-reitoria, mas na figura da Vanessa, o pessoal da FAURG, eles são formidáveis, eles são incansáveis, eles têm sempre uma palavra gentil, eles estão sempre disponíveis, eles nos recebem por telefone, presencialmente, realmente é um pessoal bastante qualificado, né, ou qualificado, e que tem uma empatia pelo pesquisador, porque o pesquisador, às vezes, ele não entende, ele não sabe, ou ele tem uma outra pressa, que às vezes é incompatível com os aspectos burocráticos, administrativos. E a FAURG gerencia isso com muita classe, muita elegância, e eu tenho pessoalmente esse depoimento desse pessoal, e sou muito grata, porque muitas coisas que o nosso laboratório conseguiu, e que o SEMP conseguiu, foi graças a essa parceria. Professor Fábio. Na linha do que disse a Ana, a nossa relação é mais recente, mas ela é importante, é fundamental para o hospital, né? Nós, como foi dito, temos ainda que crescer muito em muitas áreas, como a pesquisa clínica, inovação. Agradecer esse tempo de relacionamento e o esforço que é feito, aumentar esse contato, assim, inclusive de conhecimento em questões específicas e tempos e tudo mais, né? Eu acho que é importante agradecer todo o pessoal da Fundação e o apoio que também tem nos dado da mesma forma, e ela tem sido muito importante para que a gente possa executar o nosso trabalho em todos os campos aqui, em todas as áreas, mas essencialmente a área assistencial, que é um dos nossos focos, além do ensino, que tem uma peculiaridade diferente, que talvez até então tinha pouco relação com a FAURG, vai passar a ter, e a nossa ideia é que isso prospere, aumente, e a gente aprimore e continue evoluindo, e está sendo muito importante o papel da Fundação para o hospital também. Sra. Ednei. Bom, eu agradecer a oportunidade, né, e dizer a todos, ao time da FAURG, à comunidade universitária e toda a comunidade, que a FAURG, como fundação de apoio, ela está sempre, né, com as portas abertas para proporcionar todas as possibilidades possíveis. E aquelas que não se vislumbra possibilidades, nós vamos atrás e vamos buscar sim. Acho que é o nosso papel, e o nosso papel é, né, apoiar as ideias, os projetos, as iniciativas, fazer essas conexões para que a nossa comunidade, não só do Rio Grande, mas do Estado, do Brasil, né, ela seja beneficiada por toda a pesquisa, por todo o ensino, por tudo que é feito dentro da universidade. Então era isso, e conclamar a todos, né, que somem-se, assomem-se a nós, né, todos aqui, pesquisadores, professores, alunos, técnicos, né, a fundação, hospital,
enfim, né, a SECOM, para que nós possamos aí buscar, né, a melhor resposta para todos os desafios que são apresentados. Obrigado. A gente que agradece a todos, já estendemos o convite para a semana que vem. Estamos comemorando, então, celebrando o Dia do Servidor, tanto na terça como na quinta, né? A programação vai ser toda dedicada a isso no nosso FM Café. Uma boa tarde, até lá. Tchau, tchau.